LN de alguma coisa, vamos pôr LN de 10 aqui, vai. LN nada mais é do que o logaritmo na base E. Nesse caso, do número 10. Professor, eu entendi. Muito tá tudo confuso, professor. Oh, é o seguinte. O número E equivale a 2,718. Então, isso aqui é a mesma coisa que logaritmo do número 10 na base 2,718. Então, ó, começou assim. O cara escreveu o logaritmo desse jeito. Aí ele falou, putz, grilo, mas eu estou usando tanto esse log, eu uso tanto esse 2,718, que um cara falou assim, vamos dar uma letra para o 2,718, vamos. Mas que letra? Letra E. Aí veio para cá. Bacana. Aí ele começou a usar log de E. Ele falou, puta, mas estou usando tanto isso. Vamos simplificar mais? Ah, vamos. Como? Vamos dar um símbolo, uma letra, para o logaritmo na base E. Ah, tá. Então, esse símbolo vai se chamar LN. LN nada mais é do que log na base E, que nada mais é do que log em 2,718. Que você usa essa abreviação porque aparece muito, muito, mas demais na matemática, demais. É só por isso. Não tem nada, nenhum segredo, nada mirabolante, nada extraordinário. É só porque aparece muito, ok? Só que você tem que saber, né? Você tem que saber. Não pode ser você não pode se formar e falar assim, aparecia lá um LN, o que é LN? Ah, eu não sei.